Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E hoje eu vou fazer um tour completo por essa loja da Gamer, que é maravilhosa. Tem muita porcelana linda pra gente fazer aquela nossa mesa posta, pra gente fazer as nossas receitas lá maravilhosas e deixar todo mundo com água na boca. E sem contar que hoje estão com muita novidade por aqui também e muito desconto. Então vamos conferir comigo? Como vocês podem ver, tem muita coisa legal, então compensa muito. E eles estão com muita promoção boa. Tem a clássica, tem a moderna, tem para tudo que é gosto. Então, sensacional, né? Olha que linda essa daqui. Tem rosinha, tem a verde. E são estilos diferentes, como vocês podem ver aqui. Olha os detalhes. É uma diferente da outra. Super combina. Sensacional, olha. Muito detalhe, muito acabamento. E olha essa sopeira aqui, que bacana. Eu acho muito show de bola pra gente poder fazer uma sopinha ali, colocar aqui nessa sopeira, fica um encanto. E realmente tem muito prato diferente. E esses daqui também, olha, olha que meio, que detalhe aqui. Tem uma borboletinha aqui, tem a outra aqui, ó. A xícara do jogo também é todo cheio das borboletinhas também. Muito delicado. Aqui também tem essa daqui que eu achei muito bacana, ó. É cheio de rosas, ó. Tá vendo, ó? É cheio de rosas, mas ele é muito sutil, é um prato todo branco. Tem aqui também, ó, na xícara também, ó, os detalhes das rosas. Olha isso daqui, que bacana. Bem diferente. Coisa mais linda essa porcelana, hein? Já curti ela. Pessoal, vocês não vão acreditar. Olhem esse daqui de Natal. Logo, logo chega o Natal, né? Então a gente já tem que começar a se preparar também, né? Meu Deus do céu, eu sou apaixonado por essa época do ano. Pra mim é a melhor. Os famosos Animal Print, também várias tonalidades diferentes. Muito show de bola. Tem a linha Natureza também, que eu acho maravilhosa essa linha Natureza. E vocês sabem o que é esse daqui? Uma forma de pão maravilhosa também. Olha, você assa o pão aqui, bonitinho. Tem essa tampa, uma forma pra pão. Tem essa outra enorme aqui, que é a Roaster também, que eu tenho uma dessa aqui, e é sensacional. Ele já vem com uma gradezinha aqui embaixo, e auxilia muito, né, pra assar um frango, uma carne de porco. E olhem os detalhes dessas cocotes, uma mais linda que a outra. E os preços que vocês estão vendo aqui, pessoal, tem tudo 20% de desconto em cima, então, ó, tem um desconto, tá muito bom. Olha que lindo esses ramequins aqui, várias cores, como eu sempre falo pra vocês. Tem essas outras aqui, ótimo, com uma saladinha. Olha essa daqui também, uma quiche. Eu já fiz uma quiche nessa daqui. Mas fazer quiche nessa daqui, então, ó, tamanho família, perfeita. E eu achei uma ótima ideia também. Por que não comprar uma porcelana e fazer um vaso de flor para você poder decorar a sua mesa? E se você gosta daquela musiquinha, olha que show de bola que eu achei esse daqui. Esse gramofone. Muito show de bola. Coloca o celular daqui, bonitinho, e o seu áudio sai. Maravilhoso. E aqui a gente também tem as cocotes, né? Na linha Candy Colors. Tudo aqueles, digamos, né? Os azulzinho bebê, verde bebê, rosa bebê. Tem na branca também. Sensacional. E olha isso daqui, tudo em cinza, rosinha, branco. Tem, olha que bonito isso daqui também. É o jogo americano. Ótimas ideias pra gente poder montar nossa mesa posta também, que vai ficar muito lindo. E olha, pra quem gosta de fazer finger food, ó. Tudo pequenininho. As coisinhas pequenas aqui pra gente poder servir o que quiser, né? Tem os ramequinzinhos também, que são todos de no forno aqui da Gamer. O acabamento é sensacional, olha todo o detalhe. Muito bonitinho, olha. Tem muita variedade pra tudo que é tipo de gosto, hein? E olha que linda essa linha estúdio. Sensacional.
por que ela é toda diferentona, é uma peça diferente da outra, porque ela é feita com porcelana líquida e é feita manual, não é na máquina nem nada. Então ela é colocada a porcelana uma a uma na forma, depois ela é retirada também uma a uma. Bem interessante, bem legal. Outras cores da Roaster que tinha comentado com vocês também, ó. E uma ótima ideia para café da manhã também, né? Eles têm aqui também essa forminha aqui linda para poder colocar manteiga. Você já faz o teu pãozinho, já serve. Aqui você coloca geleia, coloca outras coisas também nas porcelanas. Uma jarra de suco, uma cestinha, né? Com um biscoito e tudo mais. E esse daqui também, né? Que a gente já coloca o mel. Muito lindo. E para combinar ainda mais... esse jogo de prato, olha que bonito esses detalhes aqui, ó. Gente, tem muita coisa diferente, real. E se você gosta de uma cervejinha, tem, olha, o Growler, acho que é Growler que fala, né? Show de bola. Tem várias cores também, eu vi lá que tem até no Saldão lá atrás, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Tem muita ideia. Olha a combinação desse jogo de porcelana aqui com esse suplá. E esse porta-guardanapo também. Gente, achei surreal. Muito bem feitinho, muito legal. Eu acho que é a linha Nuvem essa daqui, alguma coisa assim. É muito linda, olha. Toda trabalhadinha, ela não é retinha, tá vendo? Bem bacana também, hein? E olha que lindo esses daqui também. Tem um pratinho de sobremesa, um prato médio para bolo, um prato grande. Tem outras aqui também, ó, que lindinha, tudo na linha branca. Tem como se fosse uma mini peça sopeirinha. Tem a sopeira mesmo, grandona. Eu sempre achei muito bonito o vermelho, né? Que sou apaixonado por vermelho. E olha a combinação desse vermelho com azul. Parece que tem um azul meio turquesa junto. Olha, sensacional. E o suplá ainda super combinou também com o ramekan, né? Com o ramekan bonito da linha Assar e Servir também. E vai dizer que não dá vontade de comer um pãozinho quentinho aqui com café feito, olha. Nessa tabuinha linda aqui também. Super aconchegante para você fazer na sua casa. E essa daqui também, que bonito aqui, ó. Toda em tons terrosos também. Fica muito lindo. E ainda tem esses talheres aqui, né? Que é o tipo um rosa gold, né? Que o pessoal fala. Show. E aqui tem a demonstração também de umas peças... do finger food, né? Casca de siri. Tem esse outro aqui que eu nem lembro qual que é o nome, ó. Mini panelinha. Essa aqui em formato de uma colher também. Surreal. Olha essa aqui que é amarela, que delicadinho. Também é a mesma coisa, ó. Tem as borboletinhas aqui, olha. Tem as borboletas. Olha o pratinho, o pires no caso, né? Bonito. Muito bacana também. E olha esse daqui. Muito legal, né? Nossa senhora, gente. Eu fico bem louco nessas lojas aqui. E se essa é a primeira vez que você está assistindo um vídeo meu, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho de notificação para você não perder nenhuma novidade que vem nesse canal, hein? Vai ter muito tour, vai ter muita novidade, muita receita, que é o principal nosso, e vocês vão ficar apaixonados. E aqui é o tour mais legal de todos, né? Porque aqui é tudo Saldão, pessoal. Tudo isso aqui é Saldão, ó, tá vendo? Tem muita peça. Gente, você tem que vir aqui para poder garimpar, realmente. Olha essa daqui, para fazer uma lasanha zona. Enorme, gigante, muito boa. Tem essas daqui também pra gente poder servir, ó. Tá show de bola, ó. E olha, tem prato fundo para massa, que tá por R$11,67 e ainda tem mais 20% em cima. Então tá muito barato, realmente, pessoal. Tem esse outro prato aqui também, ó, que é sensacional, ó. Tá R$14 e tá muito barato. Esse daqui, igual aquele lá que eu tenho em casa também, ó. Muito bonito, serve pra muita coisa. Olha esse daqui, que lindinho, pra você poder colocar também quatro ramecazinhos, pra você poder servir um petisco, umas geleias. Também, ó, dá pra você fazer brownie também, ó. Coloca brownie aqui, coloca pra assar. Fica muito legal, um soufflé, né, de chocolate. Ó, as outras cores que eu falei, ó, tem ó, essa branca que eu tinha mostrado, tem a rosa, tem esse tom mais amareladinho. E essas jarras aqui, enorme, são muito lindas também. Pra servir um suco, fazer aquelas caipirinhas gigantes também, que ajuda legal. Tem muita coisa, pessoal, tem que... olha, o Saldão aqui tem muita coisa.
muita xícara, muito pires, muito prato, de tudo que é tipo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse tour completo pela loja, que tá com muita coisa linda, muita novidade. Se vocês gostaram, já deixa aquele like para poder ajudar o nosso canal, né? E também não esquece de se inscrever. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo, que agora eu vou dar uma olhadinha aqui na loja, né?